got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. Esse é um vídeo louco, desafio agora, é desafio. E o desafio vai ser que vocês tanto me pediram aí pra fazer o desafio do posto de gasolina, abastecer com 50 centavos. Só que aí eu tive uma ideia bem melhor do que isso aí. A ideia que eu tive é o seguinte, olha aqui ó, a cédula que eu tenho de um real aqui, moleque. Novinha, né? Tá novinha, velho. Essa aqui eu guardei há muito tempo. Eu vou abastecer com um real de gasolina, parar nos postos de gasolina aí e vamos ver a reação do frentista. Será que eles vão aceitar? Será que eles vão pegar na nota? Será que uns vão aceitar? Será? Eu acho que a maioria vai saber, né? Que saiu de circulação. Eu vou até deixar na carteira aqui, não tenho nenhum dinheiro na carteira. É. Como? Opa. Tudo bom? Boa tarde. Coloca só um real mesmo pra completar aqui. Aham. Uhum. Sim. Um real não vai no automático não, tem que ir na mão, né? Vai no automático também? Agora eu pedi pra dar 50 centavos, depois 50 centavos. Era pra eu ter pedido pra tu botar 50 centavos e depois 50 centavos. Pra ver se tu é bom na mão aí. Aí. Nossa, que vale isso ainda? Hã? Vale, eu recebi ali na venda, tá ligado? Ah, Adriana. Eu recebi ali, pô, no troco. Deixa eu perguntar aqui. Pergunta aí. Tá novinho o dinheiro? Sei não, viu? Serve não, é? Poxa, eu recebi do cara ali, ó. Né, fogo? Não tá novinho, né, ó? Novinho, pô. Se fosse usado... Se fosse usado... Obrigado aí. É, eu tô gravando vídeo para o YouTube. É só um teste aí que a galera... Pede pra fazer no post, entendeu? Valeu aí. Vou botar mais um real, né? Boa vendedora ela. Pô, sem bandeira, rapaziada. Sem bandeira é famosa. Mas depois que eu abastecer, já eu falo sobre isso, beleza? Vamos estar colocando aqui o combustível aditivado. Ver quanto que tá o valor da aditivada, né? Boa tarde aí, beleza? Tá quanto a aditivada? Mesmo valor? Põe 40 reais pra mim. Isso. Vou levantar a moto aqui que fica mais fácil abastecer, né? Oi? Gasolina caiu do... Ah, tá. Isso é só bater uma aguinha, não dá nada não. É. Não, tranquilo, relaxa. Às vezes fica um pouquinho no bico, né? É. Ela ainda caiu? Sei, manchou, caiu ali também, né? Não, você pode bater de boa, só bate uma aguinha aí, só pra... Quarenta, né? Fornecedor de vocês é qual? Aqui tá sendo a Petrobal. Petrobal? A distribuidora Tabocão. Tabocão, né? Ah, é famoso. E pega muito dele, o pessoal. Aham. Uhum. Tabocão mesmo, tem dia, tem vezes que ele pega tudo aqui. É mesmo? Todas são de Tabocão. Aí tem que ter do Petrobal. Aham. Uhum. E às vezes o pessoal fica com medo de abastecer no posto sem bandeira, entendeu? Mas não tem isso não. É, porque até porque quem altera a gasolina é o dono do posto, né? Não é a bandeira, entendeu? Sim, então. É verdade. Aí sempre eu abasteço posto diferente pra fazer o... Aqui, não é porque eu trabalho aqui, mas o pessoal fala muito que a gasolina rende. Rende, né? Mesmo,
Eu já passei aqui uma vez, não tive problema nenhum não. Ele tem uma moto Harley dele. Aham. Harley? Mais antiga. Sei. Ele fala que a moto dele tá rendendo muito mais KM do que antes. Aham. E ele completa toda vez que vem. Verdade. E o preço tá bom, né? Comum mesmo, preço da aditivada. Aditivada mesmo, preço da comum. E eu só ponho aditivada na minha. O meu pai é só na aditivada o carro dele. É? Uno. Uninho, né? 2000. Tá certo. Vou passar no cartão, viu, Rei? Já vou chegar na esquina, eu vou parar a moto, vou desligar a moto e vou chegar lá no posto de gasolina empurrando. Tá ligado, mano? Quando chegar lá, eu vou dizer a ele, bota 10 de gasolina aí. Oh, 10 centavos, só pra ver o que ele vai dizer. Vou desligar a moto aqui pra ver. Pronto. Bora empurrando, rapaziada. Eita, caramba. Olha o posto de gasolina aí, rapaziada, na frente. Roda aqui o... Roda aqui, mano. E o sinal fechou, é. Mas é bom que a gente troca as ideias. Sim, rapaziada. Vocês estão vendo aí na tela, ó. Isso foi uma... uma sugestão de vídeo que o mano mandou lá no Instagram, tá ligado? Aí bora ver o que é que vai dar. Tá ligado? Só acompanha nós aí, deixa o like, se inscreve no canal e tamo junto pra abrir agora. Bora chegar empurrando, né? Só pra dar aquela marvadeza. Gasolina, senhor. Foi porque faltou gasolina ali, eu tô só com 10 centavos. Bota 10 centavos aí, por favor. Me deu 10 centavos? 10 é muito, como assim? 5, né? Será que dá muito? É só pra chegar em casa. Tô morando na frente. Deu 20 aí, não foi? Valeu, irmão. Bora ver se dá pra chegar em casa. Valeu, irmão. Deixa eu puxar o afogador aqui, né? Pra moto se desligar. Eita, caramba, rapaziada. Eu acho que o coroa nem ligou, mano, tá ligado?
Nada, relaxa. Ah, tem que ser, essas motos novas assim, é tudo, ela tem, vem um... Ela vem um... Pra não ultrapassar. Tem que se ligar nisso aí. Valeu. Foda, né? Os caras... Começa agora. Combustível, vamos colocar gasolina aditivada. O negócio aqui é ver power. Vamos colocar logo lá no meio, pra todo mundo ver nós chegando. Olha lá. O tiozinho vai matar nós, mas não tem problema. Aí, filma o cara aqui. O velho vai me matar, o gasolina tá desse lado, hein? Ô amigão, tudo bom? Beleza. Põe R$2 pra mim, por gentileza. Gasolina aditivada, por favor. Pô, teu velhinho deve estar me xingando até a última geração, velho. Pô, o cara tem um. O cara tem um Dodge Charger. Challenger, aliás. E o cara põe R$2 de combustível, velho. O cara deve estar brincando com ele. Na primeira pisada já vai esses R$2. Esse R$2, não tá acreditando. É R$2 porque é a crise, é a Dilma, velho. A Dilma tá ferrando com a minha vida. Tem que colocar R$2 de combustível. Olha lá. Isso aí só pra dar a volta no quarteirão, velho. Falando, negócio tá bravo. A bomba nem se mexe, né? A bomba nem mexeu, ele nem apertou o gatilho ali pra R$2. É só pra ir ali mesmo, comprar uma bala e voltar. É, fazer o quê, né, velho? É a vida. Às vezes você olha e fala, pô, o carrão desse, mas tô duro, velho. Tô mais duro que você não tem ideia. Tô duro, duro. Olha a cara do frentista, velho. Tá acreditando. E olha que tá demorando pra fazer esse R$2, hein? É que acho que ele programa, né? Acho que a bomba não tava programada pra R$2, é acima tava, disso. Né? Mas nem assim. Agora foi? Beleza, patrão. Obrigado, hein, velho. Fica com Deus aí, bom serviço. E aí, beleza, mano? Como é que tá a força, velho? Beleza, beleza, mano. Graças a Deus, tudo bem? Vou dar uma volta aqui, mano. Falou! Ó, rapaziada, já conheceu, velho. Olha que eu não tô nem com minha moto. Tá passando na rua. Caramba, molecada, obrigado, rapaziada, aí pelo carinho maravilhoso de vocês. Sempre reconhecendo e me conhecendo num Dodge. Vai passar no YouTube, Fabinho da Hornet, velho. Falou, bom serviço pra vocês aí. Freio de pé, não esquece. Tá solto? Tá apertado? Vê aí. Porra, velho, eu tô andando... Aí você anda 10 por hora. Carro, cara, quando anda com os negócios desse a primeira vez, ó, tá acostumado com o freio aqui, aquele barulho de porta rangindo, velho. Então, galera, vamos abastecer a gasolina aqui? Está na campanha, abasteça a sua gasolina e ajude um frentista. É isso aí. Vamos abastecer aqui, colocar uma V-Power. V-Power, V-Power. V-Power, V-Power. É tu mesmo que eu quero. É tu mesmo que eu quero que abasteça a minha moto. É, você mesmo. Tudo? Então, vamos colocar V-Power. Você vai colocar 50 centavos de gasolina. 50 centavos? Aham, uhum. Coloca aí. Aê! R$1.
A máquina bugou até. Não é, a máquina buga, não dá nada. Tá ótimo assim. Máquina bugou, não aguentou. Troca é teu. É sério? Sério, troca é teu. Alô? Ajuda? Troca é teu, velho. Beleza, Rony? Cara que merece, a gente tem que ajudar. Troquinho é dele, ele merece. Yeah, why you mad? Só aí. Got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night.